Finalmente está chegando o dia do nosso workshop, a Mina de Ouro. É amanhã, terça-feira, 11 de janeiro, às 20 horas, horário de Brasília. Ou 20 e 30, tá? 20 e 30, horário de Brasília. O que, que a gente vai conversar, tá? Neste workshop? É importante você saber exatamente qual que vai ser o conteúdo. Vão ser, então, três encontros, terça, quarta e quinta-feira. No primeiro encontro, que vai ser amanhã, Vai ser a base, tá? Eu vou te explicar o mínimo que você precisa saber sobre como fazer dinheiro no YouTube. Então toda a base para quem está iniciando nesse mundo agora, o que está envolvido, como que eu ganho dinheiro de verdade, é, que tipo de canal que é preciso, que é possível ter, quais são as formas, né, de monetização. Então isso a gente vai conversar no encontro de amanhã, terça-feira. Na quarta-feira eu vou te explicar como fazer 10 mil por mês sem aparecer. Essa é a nossa conversa de quarta-feira. Então, especificamente para quem não quer ou não gosta de aparecer, essa vai ser a nossa conversa do segundo encontro, quarta-feira. Na quinta-feira, aí eu vou te passar o passo a passo. Qual que é o passo a passo para você fazer de 10 a 30 mil por mês pelo YouTube? Aí, aparecendo ou não. Isso a gente vai conversar na quinta-feira. Então, esse vai ser o conteúdo que você vai ter durante essa semana. Para você ser notificado e participar do workshop, é preciso você estar nos nossos grupos de WhatsApp. São grupos silenciados, né? não tem nenhum tipo de conversa ali, é somente para você receber os links né? das apresentações das nossas lives. Ok? Então é isso. Te espero amanhã, 20 e 30, aqui no canal. Grande abraço, até amanhã.